novos casos da Covid-19 e 4 óbitos. Justamente num jogo difícil contra o Flamengo. E o que eu tava te falando anteriormente, Théo, o Fluminense faz um esforço danado, rouba essa bola e aí não consegue, e muitas das vezes esses jogadores estão sozinhos para tentar esse passe final e acaba acontecendo esse erro e facilitando o trabalho do Flamengo. Apertar a marcação, Egídio sem falta. Vai embora Egídio, o Moicano, se manda o Egídio, encara a marcação, faz o toque no meio, vai chamando lá do outro lado. Justamente num jogo difícil contra o Flamengo. E o que eu tava te falando anteriormente, Théo, o Fluminense faz um esforço danado, rouba essa bola e aí não consegue, e muitas das vezes esses jogadores estão sozinhos para tentar esse passe final e acaba acontecendo esse erro e facilitando o trabalho do Flamengo. Apertar a marcação, Egídio sem falta. Vai embora Egídio, o Moicano, se manda o Egídio, encara a marcação, faz o toque no meio, vai chamando lá do outro lado, a subida do Iago Felipe.